Fala aí, galera, bem-vindos ao Jogo Sem Preconceito. Eu sei que você veio aqui nessa playlist para aprender a programar Assembly, mas o nosso projeto hoje ele vai pedir que a gente dê um passo atrás para que a gente possa dar dois passos à frente. Então hoje eu não vou falar de Assembly, como se você está vendo aí essa telinha aqui. Eu estou no WebMSX, vou colocar aqui em tela maior para vocês verem, que hoje nós vamos brincar com Basic. Se você lembra do último vídeo, você sabe que nós estamos tentando construir a música, os sons do nosso queridíssimo Cryptologic dos i80. E hoje nós vamos tentar construir aquele som do embaralhamento do Odyssey, né? Que é um barulho que faz um blulululu. E hoje nós vamos brincar um pouco com o Basic para a gente chegar até o som que a gente quer. E depois a gente vê se a gente consegue transformar isso para o Assembly, porque trabalhar com músicas no Assembly é muito mais complicado do que no Basic. Então no Basic a gente consegue, usando o comando Play, inclusive essa é a referência que eu vou usar aqui. Deixa eu fazer uma coisa aqui rapidinho. Instalar o Zoomit aqui para vocês poderem ver melhor o que eu estou fazendo. Então a referência que eu vou usar é essa aqui. MarMSX, msxall.com, no curso de Basic dele, no módulo 11, ele fala só na música. Então ele fala do comando play, dos conceitos musicais, e é muito legal você ver esses conceitos, porque muitos desses conceitos a gente vai ter que traduzir eles para o Assembly, e o Basic é muito bom para a gente começar a ver esse tipo de coisa, tá? Então o que nós vamos construir aqui no Basic? Nós vamos construir um player de música, né? Então, o comando play é o comando básico do Basic para tocar sons. E aqui é aquela escala básica, né? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. E a gente pode até botar o Dó aqui de novo, só para dizer que a gente fez. Então, se eu der esse play aqui, vocês vão ver que ele toca a escala Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Então, se a gente for olhar aqui na nossa referência, esse é o comando play que a gente precisa para tocar esses caras. C, D, E, F, G, A, B. C, Dó, D, Ré, E, Mi, F, Fá, G, Sol, Lá, Si. Então vamos construir um pequeno programinha em Basic para que a gente possa ter um player de música, né? Então vou começar aqui com 10, vou dar um CLS e um keyoff. Não precisa se preocupar em digitar, eu vou deixar esse código disponível lá nos exemplos, lá no nosso GitHub do Jogo Sem Preconceito. Mas eu vou fazer aqui para vocês verem. Então aqui eu estou limpando a tela. E aqui eu vou criar uma interrupção. O que é uma interrupção? Uma interrupção você está informando para o seu... para o computador, para a MSX, que de tanto em tanto tempo ele tem que parar o que ele estiver fazendo e executar a interrupção. E para a gente fazer uma interrupção no Basic, a gente usa um comando chamado onInterval. Que aí eu estou dizendo para ele aqui, ó, vou botar aqui um intervalo 200, que parece um valor bom. GoSub, vamos lá, 200. É o que eu estou dizendo para ele, ó, nesse intervalo aí, de 200, vai lá na linha de 200 milissegundos, se não me engano, vai lá na minha função, que está na GoSub 200, e toca o som. Então eu já vou criar aqui a linha 200 e vou botar o nosso comando play lá. Play. C, D, E, F, G, A, B, C. E vou dar um return aqui na 210. Na verdade, eu vou fazer o seguinte, eu vou criar uma linha 195 aqui, vou colocar um comentário aqui, só para ficar mais legível o código no final. Tocar o som. E aí aqui ao invés de ir para o 200, eu vou para o 195, porque aí eu não preciso ficar preocupado se eu estou mudando antes ou depois do GoSub.
Então, beleza. Então, peguei lá, limpei a tela, dei o key off. Na nossa linha 30, que vai ser logo depois, deixa eu dar um lixo aqui. Eu vou criar aqui. A gente tem que ligar a gente tem que informar para o cron do computador que o intervalo está ligado. Então, eu vou dar aqui um interval on para dizer. Vamos limpar essa tela e vamos dar o lixo. Então, beleza. Se eu criando isso aqui, vocês vão ver que ele já faz. Vou dar um run aqui. Olha lá, agora ele vai fazer de novo, ó. Não, ele não fez de novo. Vamos ver o que aconteceu. É porque ele acabou o programa, então a gente vai ter que botar isso aqui em alguma espécie de loop, né? Então vamos criar aqui na linha 40, vamos criar aqui um a dólar igual a $. Aqui eu estou recebendo uma entrada. E aqui eu vou checar se o cara digitou ASCII, por exemplo. Então vamos lá. If a dólar igual a CHR dólar. Se eu não me engano, o ASCII é 27 na tabela ASCII. Then go to 300. E vamos criar uma linha 300 com um comentário. Fim do programa. Para a gente poder sair do programa quando a gente digitar o ASCII. Então aqui no 310 eu vou dar de novo um CLS, vou fazer um key on. Na 320 eu vou dar um intervalo off para desligar o intervalo. E na 330 eu vou terminar o programa. Então vamos ver como está o nosso programa até agora. Então beleza, vamos deixar isso aqui. Para ele ficar no loop, eu vou ter que botar aqui na linha 60. Eu vou botar um goto 40. Porque o que acontece? Vamos lá. Quando eu chegar aqui no igual em que dólar, eu vou receber o que o cara tiver digitado. Se o cara digitou o 27, que é o ASCII, ele vai para o 300 e ele vai terminar o programa. Se o cara não digitou o 27, eu vou para o goto 40 e vou ficar aqui pedindo eternamente para o cara entrar alguma coisa. E é isso aí. Vamos dar um run nesse cara. Por algum motivo não funcionou porque ele foi para o fim do programa. Vamos ver aqui. Goto 300, tá certo. Vamos fazer o seguinte, 35 print. Tocando música. Antes disso, vamos botar um locate aqui para ficar no lugar bonitinho na tela. (10:10) e vamos fazer aqui uma linha 38, 7,12, print, digite ASCII. Para sair. Então vamos ver o que ele faz aqui. Eu acho que eu devo ter esquecido o return do GoSub. Vamos ver isso aqui. O meu GoSub está na linha 200, isso mesmo. Então vamos botar ali na linha 210. Vamos botar um return.
Como não tem o return, ele deve estar se perdendo quando eu chamo o meu GoSub. Então vamos lá. Ó, agora sim, agora ele está no loop e o intervalo está se repetindo, então toda hora ele está tocando porque o meu programa não terminou, meu programa está lá rodando. Para sair eu dou o ESC e aí eu saio do meu programa. Ele ainda vai tocar algumas vezes, porque são os intervalos que estão no buffer. E tá aí. Agora a gente, com esse player, a gente pode brincar aqui e tentar chegar naquele som legal lá que a gente quer. Então aqui a gente tocou a escala pentafônica, né? Primeira coisa que a gente quer que o barulho ele vá mais rápido, que ele faça... E para isso, se a gente olhar aqui a referência, uma das coisas que a gente pode usar é a duração da nota. A duração da nota default é 4, né? É esse comando L aqui, L e um número de 1 a 64, que vai dizer a duração. Se não muito engano, quanto maior esse número, mais rápido. E a gente pode testar isso, porque o L, você pode usar ele de duas maneiras no Basic. Você pode colocar o L depois de uma nota, ou você pode colocar ele antes. Se você colocar ele antes, por exemplo, se eu fizer aqui um L64, por exemplo, botar o mais rápido possível para a gente ver a diferença. Vou botar aqui L64. Todas essas notas depois do L64 vão tocar nessa velocidade maior. Então vamos ver a mudança que isso vai gerar no nosso programinha. Viu como tocou bem mais rápido? Ele tocou todas aquelas notas bem mais rápido. A gente já conseguiu um blululu, que é mais ou menos o que a gente precisa, que é um barulho já está razoavelmente parecido com o do Odyssey. Então vamos voltar lá. E aqui, para vocês verem a diferença, eu vou colocar atrás de uma nota, só para vocês verem a diferença que faz. Então aqui eu vou botar do lado do Dó. Só para a gente ver como fica. L64. E vamos dar o run de novo. Viu? O Dó ele já tocou mais lento que os outros. Vamos fazer o seguinte. Vamos dar uma olhada lá na referência e ver. Aqui tem um lance... Tá vendo aqui que a gente tem os sustenidos? Esses sustenidos você consegue usando o símbolo de sustenido. Então o que a gente pode fazer aqui? A gente pode usar o sustenido neles para conseguir mais notas ainda, conseguir um som com mais notas, que seriam os pianinhos pretos aqui. Então, por exemplo, se eu colocar aqui um C sustenido, eu posso colocar, por exemplo, C, C sustenido, D, D sustenido, E, F, F sustenido. Então vamos lá, vamos colocar essas notas a mais aqui para ver se a gente consegue um negócio mais legal. Consegue um som mais legal. Então vamos lá. Então vamos tirar aqui o L64 daqui. Vamos botar ele no início, que eu gostei dele no início, L64. C, C sustenido. E aí a gente faz... Ele tem um D- ali. A gente pode fazer o D- aqui? Eu acho que a gente pode fazer o D- aqui também. Então vamos fazer aqui D-. O menos, se não muito me engano, você diminui um tom na nota.
O sustenido, ele coloca um intervalo regular de meio tom, que é a tralhazinha. E o bemol, ele abaixa a nota em meio tom. Então, o sustenido aumenta e o bemol abaixa. Então, aqui eu estou tocando no mesmo tom. Aqui eu estou aumentando um tom. Aqui eu estou tocando o D menos. E agora eu vou tocar o D, que já está aqui. Depois eu vou tocar um D maior, um E menor e um E. Depois eu vou tocar um F. Depois eu vou tocar um F sustenido. Depois vou tocar um G bemol. Um G. Um G sustenido. Um A bemol. Um A sustenido. Um B bemol e um B. E essa vai ser a nossa linha 200. Vamos ver o que isso aqui toca, galera. Ficou bem legal. Ficou bem legal. Viu como a musiquinha ficou bem interessante? Achei que ficou até bem mais bonito que a do Odyssey. Agora aqui a gente poderia também, outro conceito que tem, é o conceito das oitavas. A gente pode começar numa oitava bem baixa e ir subindo. E a gente pode colocar as oitavas na nota, colocando antes da nota o O e a oitava que eu quero. Então, como eu quero uma oitava que comece baixinha e vai subindo, eu vou fazer o seguinte, cada nota dessa eu vou botar numa oitava. Então aqui, ó, o C. Eu vou botar O1. O1. Eu matei alguma coisa aqui. Então vamos lá. Vamos tentar de novo. O1. É O. O1. Aí o D eu vou botar em outra oitava. Então vou colocar aqui O2. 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 Aí aqui é o E. O E eu vou botar na terceira oitava. O3. O3. Aí o F eu vou botar na quarta. O4. Eu nem sei se isso aqui que eu estou fazendo faz sentido musicalmente, tá? Porque eu não entendo nada de música, tá, galera? Eu estou só jogando valores aqui. Só para ver como é que fica. Até sair um som que eu acho maneiro. É mais para ver como é que fica do que qualquer outra coisa, tá?
Aqui eu já vou partir para o A7. Vamos ver o que dá nessa maluquice que eu fiz aqui. Cara, é quase isso. Eu acho que a ideia é essa. Só que eu inverti as oitavas. Eu tinha que ter começado com as oitavas maiores e vir descendo. Então vamos lá na linha 200 de novo. E vamos trocar. Onde está 1 eu vou botar 8. E eu vou descendo. Eu acho que é isso aqui. Agora eu já fiquei em dúvida. Agora eu já estou em dúvida se esse jeito era o bom ou se era o anterior. Eu acho que o outro estava melhor. Então, vamos tudo de novo. Vamos mudar tudo de novo. Só que agora eu vou começar do 2 aqui. Vamos ver agora. Isso ficou legal. Será que eu consigo... O problema é que eu não consigo ir mais rápido do que isso, porque eu já tô com o meu L64 já. Bom, enfim. Eu acho que já tá bom o suficiente para um barulho de embaralhamento. Então, esse é o que eu tinha para mostrar hoje. Essa forma de você ler o comando play é chamado de MML. Então, nos próximos vídeos, a gente vai ter que ver como é que a gente faz para transformar esse valor MML aqui em uma música para colocar lá no nosso queridíssimo assembly. Como é que a gente faz para jogar os valores do registrador para conseguir gerar esse valor bacana que a gente criou aqui. Então beleza, galera, o vídeo de hoje é rapidinho. Eu vou colocar no link do vídeo esse link para referência lá do Basic, para quem quiser começar a construir musiquinhas no Basic. Para que vocês possam também estudar um pouquinho de teoria musical. Tem muitos detalhezinhos legais que podem ser estudados aqui com relação a isso. Então vou botar aqui no nosso arquivinho de links. Vou colocar lá no vídeo.
Esse código já vai estar disponível para vocês lá no nosso projeto, que está lá no Jogo Sem Preconceito, nosso repositório. Vai estar aqui dentro de exemplos basic. O repositório é esse aqui, ó, GitHub, Jogo Sem Preconceito, exemplos basic MSX. Aí eu criei uma pastinha música lá. E vai estar o exemplinho lá em Basic para vocês baixarem, vocês clonarem, caso vocês queiram clonar aí com o GitHub para vocês brincarem de criar as musiquinhas de vocês aí. Então é isso, galera. Próximo vídeo vou tentar converter esse bagulho que eu criei aqui em Basic para Assembly. Aguardem o próximo vídeo. Um beijo e sejam felizes. Fui.